10.76.
Wohin fahren Sie wollen? Wo ist das Datum? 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 Liberado. Cada um começou agora, hein? Segue o meio da disputa. Por favor, senhor, me toca na disputa. Márcio libera aqui dois pontos de vista no hospital. Eu faço que você está virando uma reta, não? Alguém volta aqui no nosso centro? Isso, obrigado. Fechou, Márcio, não quer demais.